as Collins Games. Todos os vídeos serão feitos com muito carinho e toda a paixão que eu sinto pelo mundo dos jogos, somente para vocês. Aproveitem o nosso primeiro vídeo. Fala galera gamer, um bom dia aqui, Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, para vocês. Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. Galera, vem aproveitar comigo essa atmosfera gamer. Estamos vivendo o melhor de todos os tempos que já vivemos até o presente momento na época de games. Em breve vai lançar aí o Xbox Series X e também o PlayStation 5. E como eu sou mais focado em PlayStation 5, tanto que primeiro vou adquirir o 5 para a gente poder entrar na próxima geração juntos. Vamos fazer os unboxings, vamos fazer também a montagem juntos, vamos fazer de tudo juntos quando chegar o PlayStation 5 no lançamento mundial. Por enquanto eu tenho o PlayStation 4. E hoje eu gostaria de conversar com vocês sobre uma daquelas que simplesmente explodiu a minha cabeça. Cara, olha, se teve uma das desenvolvedoras de jogos que conseguiu explodir a minha cabeça e mostrar pelo menos uma parte daquilo que o PlayStation 5 vai ser capaz de fazer, foi a Insomniac Games. A Insomniac Games, não sei se vocês sabem, mas eles já fazem títulos para PlayStation há bastante tempo. E o último deles, muito bem sucedido, foi o Homem-Aranha do PlayStation 4, tá? E esse Homem-Aranha do PlayStation 4, para quem já jogou, cuidado que terão spoilers para quem não jogou nesse momento, porque eu vou falar informações aí. Então, spoiler alert, galera! Se você não quer saber aí sobre o que vai acontecer, saia do vídeo agora. Se você não tem problema, continue conosco. Vamos lá. Em uma parte do Spider-Man do PlayStation 4, todos vocês sabem que já jogaram aí esse jogo, igual eu estou jogando, estou fazendo live sobre ele, inclusive no meu canal. Tem uma época, tem uma hora que você acaba vendo uma animação ali aonde o Miles Morales, que também pega o manto do Spider-Man, ele é picado por uma dessas aranhas radioativas também, não sei se é a mesma que picou o Peter ou não, pode ser, tá? E ele acaba também adquirindo poderes de Homem-Aranha, ele vai lá, tem aquela conversa meio awkward com Peter Parker, e aí depois assim, fala pro outro, não, não era bem isso que eu queria dizer pra você, que eu queria te mostrar uma coisa. Aí o Miles Morales vai e pula no teto igual o Homem-Aranha e mostra os poderes pro Peter. Aí ele, é estranho, né? Eu vou passar esse vídeo pra vocês. Aí depois o Peter vai, pula também. Não, não é tão estranho, não. E aí eles já se tocam e provavelmente esse novo jogo do Spider-Man do Miles Morales para o PlayStation 5 da Insomniac já vai tomar aquele bonde dessa partezinha do jogo, onde provavelmente o Peter vai sendo o mentor do Miles Morales. E não sei se vocês já leram ou não tiveram ainda a chance de ler, Spider-Man com o Miles Morales, ele é canônico, tá? Está nas HQs da Spider-Man, em uma época que o Peter ficou afastado por um tempo, não estava bem, o Miles Morales acabou pegando esse manto do Spider-Man, só que ele é um Spider-Man tão forte quanto o Peter e ainda com alguns poderes extras, ele tem alguns poderes elétricos, ou seja, essa aranha radioativa que picou o Peter Parker e que provavelmente também picou o Miles Morales, ela acaba dando um set de poderes diferenciado para cada um daqueles que pica. E assim, no PlayStation 5, como vocês já sabem, uma evolução gráfica muito grande veio. Não é um salto gráfico que você olha assim e fala, nossa, mas o realismo já tem no Play 4, Elias, essas coisas todas já tem no Play 4, mas assim, tem coisas que evoluiu em muito e que você percebe nos pequenos detalhes quando você passa a jogar num Play 5. Você vai precisar de uma televisão muito, muito boa. Se você tiver só uma Full HD,
hoje e não tiver aí o dinheiro para comprar uma 4K, nem que seja uma 4K de 21, 22 polegadas, tenha pelo menos uma Full HD de LED que seja capaz de transmitir em 60 FPS, para você poder acompanhar o máximo possível desses gráficos, com o máximo de qualidade possível para quando você tiver o seu PlayStation 5. Porque, assim, é muito, muito bom. É muito bom. Então, assim, o que eu falo para vocês? Vocês podem ver nos detalhes. A Insomniac, ela, além do Spider-Man, e que vai dar essa continuação com a história do Miles Morales, você pode perceber o brilho no, na pele, no rosto, nos olhos, você pode perceber os detalhes na roupa de Spider-Man. E também eu quero falar sobre um outro jogo que mostra ainda melhor que o Spider-Man o poder do PlayStation 5, pelo menos uma parte desse poder do PlayStation 5, que é o Ratchet & Clank. Ratchet & Clank do PlayStation 5, que também é um jogo da Insomniac, a qual estou aqui fazendo o vídeo sobre, ele consegue demonstrar ainda melhor essa evolução do Play 4 para o PlayStation 5. Por exemplo, eles fizeram um remaster de todo o Ratchet & Clank do PlayStation antigo, dos PlayStation mais antigo, agora para o PlayStation 4, e também já anunciaram para o PlayStation 5 o novo Ratchet & Clank Shattered Dimensions, né? Então, assim, galera, dê uma olhada nessa comparação gráfica, tá? Os detalhes do Clank, o robozinho, tudo. Também, se vocês forem ver, tem um monte de coisa acontecendo na tela ao mesmo tempo. Vocês que são donos de Play 4, vocês sabem que quando começa a acontecer algumas coisas na tela ao mesmo tempo, como, por exemplo, em jogos mais pesados graficamente, como o Uncharted 4, como também o God of War 4, o PlayStation 4 parece que vai levantar voo, mesmo o Pro. Ele parece que vai levantar voo, assim. Parece que é um 747-400 levantando voo. Fica quase voando ali. Você pensa, às vezes, até olha pra cima pensando que é um helicóptero, tá? Isso não é à toa, é porque o processador do PlayStation 4, ele já está no limite da geração. A geração tem colocado, assim, muita coisa nos jogos, tem colocado muitos detalhes. Então, assim, não sei se você está ciente disso. Se você é um PC Gamer, com certeza você está ciente disso, porque normalmente o pessoal do PC Gamer conhece de setup, conhece também da força que tem, do quanto que exige de um processador gráfico, do quanto exige da GPU, da CPU do computador e porque o resfriamento é tão importante. Então, assim, cada coisa na tela exige pra caramba da parte gráfica do computador ou do videogame, que também é um computador, só que dedicado somente a rodar os jogos. Então, assim, um cabelo que mexe, um papel que voa, folhas que passam, essa mudança de dimensão do Ratchet & Clank, todo esse dinamismo, as explosões que deixam ali coisas, os inimigos que você acaba derrotando e ficam no chão, tudo isso traz um peso muito grande. Então a Sony tá com um processador mais parrudo, tá com um motor gráfico muito melhor agora também, para rodar, tá também com uma GPU incrível. A parte de som deles está, assim, estupenda, com esse som 3D que eles estão trazendo agora, com um chip exclusivo da própria Sony mesmo, feito exclusivamente para o PlayStation 5. E, assim, o Ratchet & Clank, você consegue ver também a parte de ray tracing, você consegue ver, por exemplo, o reflexo do chão, você consegue ver esse reflexo ali, o Ratchet e o Clank andando. Você consegue ver quando a luz explode alguma coisa, por exemplo, aqui na esquerda, a luz só fica mais do lado esquerdo, não vai tanto do lado direito. Esses pequenos detalhes que fazem uma diferença imersiva gigantesca na hora de você jogar. Tudo parece muito mais fluido e ainda, né, além de você ter o 4K, você ainda vai ter o o 60 FPS ou mais. Então, tem muita novidade, tem muita coisa legal para você poder ver.
E a Insomniac é a primeira de quem eu gostaria de falar, porque eles merecem muito os props. Insomniac Games veio com tudo e está mostrando para o que veio, está colocando ali o bitelo na mesa mesmo para a gente ter uma ideia de como vai ser essa próxima geração. Isso também vou, obviamente, falar de outros grandes jogos que serão lançados para o PlayStation 5, mas primeiro eu gostaria de fazer essa menção mais do que super válida e super merecida à Insomniac Games, que trouxe de maneira incrível para o mundo dos jogos esses dois grandes novos clássicos, que já nascerão clássicos aí, do Spider-Man com Miles Morales e do Ratchet & Clank, que todo mundo já ama de paixão desde os PlayStations mais antigos, e agora voltou com tudo, demonstrando de maneira ímpar uma parte do poder desse novo console da próxima geração da Sony. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, comentem, compartilhem, não deixem de se inscrever no meu canal. Preciso dessa ajuda de vocês, preciso do apoio de vocês, galera gamer, que a partir de hoje começa essa nova fase gamer do meu canal. Agradeço pelo seu tempo, agradeço pela sua paciência. Vão me mandando comentários, vão achando o que vocês dizem. E até o próximo vídeo. Ok, gamers? Elias out!